do seu anjo da guarda, eles são inspirados, acabam fazendo bem, até mesmo pessoas que fazem o mal, né? Então, pessoas às vezes maléficas, às vezes em algum momento ela faz o bem para alguém. Então, não existe uma pessoa plenamente má, né? 100% má na Terra, né? Sempre a pessoa, por mais má que ela seja, egoísta que ela seja, ela precisa conviver com alguém, não consegue deixar de amar, não é sozinho, né? Então, mesmo um assassino, às vezes ele tem uma mãe, e ele ama sua mãe, né? Mesmo que ele seja um horrível, uma pessoa horrorosa, mas ele, às vezes, é justamente por causa que ele está defendendo a mãe, defendendo a família, defendendo os irmãos, é que ele, né, está fazendo tudo que ele faz. Então, assim, no fundo, né, não que a gente está justificando eles, né, Jesus que justifica essas pessoas más, né, mas só que depende delas aí como elas vão ver tudo isso, né, que a gente entende que a santidade da divina vontade, para nós que somos os filhos da divina vontade, o que, que ele está querendo que a gente veja? Como que ele vê, como que eu vejo que ele quer que nós vejamos as coisas? Justamente que o mundo está nas mãos dele. Sempre esteve e nunca deixou de estar. E nunca mudou nada o demônio ter entrado na Terra. Nunca alterou nada. Só a única coisa que a gente acha que alterou é pelo fato da gente sentir culpa, né? Se sentir mal pelas coisas que a gente faz e que a gente acha que foi ruim, porque alguém ficou magoado com a gente, né? Ou que alguém foi machucado por nós, ou que nós fomos machucados por alguém. Então, daí depois a gente fica perguntando para nós, o que será que eu fiz para receber dessa pessoa essa atitude? Né? Alguma coisa eu devo ter feito. Eu acho que por eu ser feia, a pessoa já me tratou mal. Só porque eu tenho uma cor negra, a pessoa não gosta de mim. Só porque eu tenho alguma atitude, alguma palavra que eu falei, ou um sotaque, ou uma língua diferente, alguém... De repente já me julgou, olhou minha roupa, né, viu a minha pobreza e já me julgou como, de repente, um ladrão, uma pessoa má. E aí, assim, a gente às vezes sente a culpa, mesmo se a gente não tenha feito absolutamente nada de errado, né? Então, aí, o filho da divina vontade, ele vai sair desse mundo, dessa pessoa, da cabeça, da culpa, Deus vai tirar a gente desse mundo da vontade humana. Que a vontade humana é que ela distorce tudo, ela vê as coisas num âmbito muito pequeno, né, em volta do próprio umbigo, né, sempre em cima de si próprio, e não consegue ampliar a sua visão a nível universal, né, para poder ver as coisas no âmbito maior. Então, a gente, quando entra na divina vontade, o filho da divina vontade, quando entende, ele entra dentro da mente de Deus e o projeto de Deus original, como ele sonhou. Então, o livro do céu vai nos dar essa revelação de como Deus planejou todas as coisas desde sempre, né? Então a gente começa a rezar, né, na divina vontade. Como é rezar na divina vontade? Tendo essa consciência, como você disse, bastante, né? Tendo bastante consciência, conhecimento sobre o que Deus pensa, como Deus pensa, ter esse relacionamento com Ele, conversar bastante com Ele, entender o que Ele está fazendo, né? Demora para a gente poder compreender que a gente está numa formação, né? Demora muito para a gente compreender tudo. E assim a gente vai, aos poucos, entendendo e vamos dando mais espaço para Deus nos mostrar, nos revelar. E vamos tentando e tentando, e você está muito bem. Porque as coisas que você comentou, assim, você resumiu bastante coisa, né? Que a gente está na nossa escola estudando. Então, várias coisas você trouxe de elementos que a gente está estudando na escola. E é isso mesmo que Deus quer, né? Que Ele quer ver o que está dentro da alma da pessoa que ela vai, né, florescer das luzes ali que ela recebeu. E uma coisa que você falou que me chamou muita atenção foi justamente sobre isso. Apesar do mal, até o mal da Terra, né, é bom. Né? Você falou uma hora assim, que daí a gente vê até o mal da Terra como algo bom. E aí, a gente, quando a gente fala isso, parece que é uma coisa assim assustadora, né? Como que é bom, né? Dependendo do olhar humano, não tem nada de bom. Mas aquilo que eu estava falando, Deus está no comando de todas as coisas. A única coisa que atrapalhou todo o projeto de Deus é a culpa. A culpa e o medo, que o demônio foi o que ele colocou no nosso coração. A dúvida se Deus realmente é confiável ou não. E se nós devemos confiar no que ele faz.
Então, aí por causa disso, o medo faz com que a gente ataque as pessoas. A culpa faz com que a gente se defenda das pessoas. Então, são dois elementos que acontecem, né? A gente, quando a pessoa é culpada, ela fica com medo constante de ser atacada, porque ela se sente sempre culpada. E acaba se isolando, né? Achando que não é boa para nada. E quando ela está com medo das pessoas, que as pessoas estão vindo, né, de repente, atacá-la, ela também se defende. É assim vai. Medo e culpa. Medo e culpa é a vontade humana no mais alto grau da pessoa vivendo. E é isso que o demônio ele incorporou dentro da pessoa. Foi o que ele conseguiu fazer nascer dentro do ser humano. E a partir do momento em que Deus permitiu que o medo e a culpa e a vontade humana, né, pro mal, né, porque ele não queria, mas ele teve que aceitar, foi o risco que ele correu e ele teve que aceitar, ele já teve um plano para isso, né, para corrigir, né, que é a redenção. E a redenção precisou realmente o ser humano viver um tempo na Terra, né, viver um tempo na Terra convivendo com esse medo e culpa, né, e Deus deixar até o dilúvio aconteceu, né, que aconteceu, foi justamente no período em que o medo e a culpa já estavam fazendo uma contaminação da Terra muito grande. E quando você está com medo, você se alia a pessoas, né, e então eles se aliaram a demônios, né, pessoas mais fortes que você, para poder você ter proteção, né? Ou mais ricas que você, que são mais fortes e milionárias, pessoas ricas, vereadores, que têm mais poder aquisitivo, o governo, governantes, deputados. Você vai, quer fazer amizade ou com empresários, né? Sempre quando você tem uma pessoa, você é uma pessoa com medo, você tende a se aliar a pessoas para você ser mais forte e para poder se defender, né? E assim ter uma sobrevivência na Terra. Então, a gente vive nesse constante. Então, naquela época, eles encontraram os demônios. Os demônios tiveram filhos com as mulheres e nasceram gigantes. E esses gigantes eram poderosos e eles acabaram, né, se aliando a esses poderosos que poderiam ser os defensores deles. Né? E assim, os Niflins começaram a contaminar, né, por causa disso, escravizar o ser humano. E Deus não estava gostando daquilo, né? Estavam tendo famílias com as mulheres, estavam... E, né, e tava uma confusão muito grande, então a gente pode imaginar como que era. E aí Deus ele precisou escolher uma pessoa, né, que tinha essa família correta, tudo no âmbito em ordem, né, o Noé com a família dele, e assim aconteceu a primeira renovação da terra para poder limpar a terra para trazer a promessa do Messias, né, que já estava no coração de Deus. E assim, depois de Noé veio Abraão. E aí Abraão vai receber essa graça, né? Ele estava já com essa graça de poder receber esse chamado de depósito das promessas sobre o Messias para um povo específico que iria saber toda essa revelação vinda de Deus do céu. Os outros povos que estavam vivendo na terra, que se espalharam, né? Os filhos de Noé, que foram ali, as filhas de Noé, espalharam o mundo, foram dissolvendo ali no mundo inteiro... Né? Foi se espalhando, Deus deixou, não tinha problema. Por que, que Deus deixou? Porque tudo já estava no plano, né? Tudo já estava ordenado. Então já estava tudo... O que Deus permitiu que acontecesse de mal a partir daí, ele falou que ele não ia mais destruir a humanidade. Então que tudo que a partir daí já estava sendo reservado para Jesus corrigir, né? Através da justificação. Então Deus ele falou, agora eu vou colocar Jesus no meio, no centro de tudo isso... Né, vou colocar meu filho é obediente, ele vai me obedecer, ele vai fazer tudo o que eu preciso, e até mais do que eu peço, porque ele me ama, né, muito, então eu vou permitir que ele venha. E aí Jesus vem, no meio de tudo isso, depois de um tempo em que o povo passa por inúmeras situações também, para poder eles terem noção do que é, né, o medo e a defesa, né, que eles também estavam também nessa batalha constante da culpa e do medo, a culpa deles ficarem idolatrando outros deuses e colocando um Deus, deixou bravo, né? Ficou bravo por causa disso, muito em cima deles, para que eles não colocassem outro Deus acima dele. Então ficou batendo muito nessa tecla e o medo de Deus era muito grande. Então Deus deixou, deixa eles ficar com medo de mim, né? Dos meus castigos, as coisas. Então já que eles têm medo, não tem o que fazer, eu tenho que lidar com esse medo deles e com a culpa. Então eu vou deixar eles com a culpa e o medo, eles vão, para poder resolver a culpa, eles vão pegar e vão matar um cordeiro. E aí eles ficam bem comigo, né? E para eles ficarem de boa com medo, eu vou, né, prometer para eles que quando eles
forem obedientes e jejuarem, fizerem penitência, eu vou lá e defendo eles dos inimigos deles. Então, quando eles forem fiel, eu defendo eles. Então, eles vão ter eu para poder defender. Então, você vê que na história do Antigo Testamento, é isso que acontece, né? O medo de Deus constante e, ao mesmo tempo, vamos aliar a ele. A única pessoa que a gente tem que se aliar é a ele. Então, sempre eles estavam voltando para se aliar ao grande poder de Deus. Que aí Deus provava, ó, se vocês forem fiéis a mim, eu vou dar vitória para vocês. Batata, né? Constantemente, Deus dava vitória. Né? No Egito, Deus deu a vitória, vários sinais mostrando, eu sou realmente aquele que vocês têm que buscar a defesa. Né? A defesa de vocês é comigo. Se aliar a mim, eu sou o verdadeiro dono de tudo. Eu que posso defender vocês. Então, esse povo, ele foi colocando essa realidade nesse povo para que esse povo se difundisse isso para todo mundo. Espalhassem. O mundo inteiro ficou sabendo que Israel era um povo totalmente diferente dos outros, que era defendido pelo Deus de Israel. E que esse Deus era o único Deus, verdadeiro Deus mesmo, né? O mais poderoso Deus. E eles, mesmo assim, esse povo que vinha contra eles, samaritanos e outros que vinham contra eles, e vários outros povos que vinham contra eles, eles tentavam desafiar o máximo que eles conseguiam, mas eles realmente vinham muitas vezes com muito medo do Deus de Israel, né? Dos exércitos, porque eles ficavam sabendo, né, de tudo, das batalhas que eles tinham lutado e que Deus tinha ganhado com eles, feito eles ganhar. E assim, depois veio Jesus, não precisava mais ter esse tipo de coisa, né? Jesus falou que não era mais para ter violência, acabou, né, todo esse tempo de medo e de culpa, acabou. Jesus resolveu o problema, né? Trouxe para a gente a solução, tomando sobre si todas as nossas enfermidades e pecados, né? Todas as nossas debilidades, e principalmente a culpa e o medo, né? Falou, vocês não temam, a paz esteja convosco. O tempo todo era essa palavra que chegava aos ouvidos onde ele passava, a paz esteja com todos, a paz esteja com todos. Jesus falando, a paz esteja convosco, é justamente ele falando para não ter medo, né? Não tenham medo. Então, no evangelho, o que mais tem é Jesus falando, não tenham medo, não tem mais, a paz esteja convosco. Então, corrigindo esse departamento do medo. E a parte da culpa, né? Eu sou o Salvador, eu sou o Salvador, eu sou o Salvador. E o Salvador do quê? Né? Da alma que tem culpa, que se sente culpada. Então, eu vim salvar vocês dessa vontade humana, mas ele não deixou isso claro pra gente, né? Ficou meio oculto essas revelações aí, ele não pôde deixar claro. Ele simplesmente criou os meios de santificação, que é justamente a Eucaristia e os sete sacramentos, e a absolvição dos pecados, a unção dos enfermos, principais, né, remédios aí, que são sacramentos de limpeza, né, de purificação. Então, deixou esses sacramentos disponíveis para nós, que nós nos mantemos em graça, além dos outros sacramentos que também nos ajudam para que a gente possa permanecer nesse contexto da graça, né? O sacramento do matrimônio e a ordem são sacramentos de serviço, os sacramentos da iniciação cristã, batismo, eucaristia e crisma, que são para a pessoa se sentir selada e marcada pela vida divina, né, de Deus, e nós, como filhos de Deus, confirmando a sua fé, né? E o sacramento da penitência e da unção dos enfermos é o sacramento que vai purificar, que vai nos purificar e limpar os nossos pecados. Então, a gente tem esses sete sacramentos que ele deixou na igreja com os nossos sacerdotes, né, que iriam estar à frente para evangelizar e levar a evangelização para o mundo inteiro. Ide e evangelizar e batizar todos os povos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Então, ele deixou só isso, que foi o que eles entenderam, né? E era o jeito de a gente se manter conhecendo a Jesus. E para que Jesus? Então, Jesus ficou o centro de todos os sacramentos, né? Jesus era o centro de todos os sacramentos. Toda a obra de Jesus na humanidade dele ficou como centro de todos os sacramentos. E assim, a gente ficou desse jeito, rezando nesse âmbito de a gente se manter limpos, purificados, dentro dessa possibilidade, evangelizar o evangelho de Cristo, levando essa mensagem para as pessoas acreditar em Jesus, e quem renunciar a si mesmo, tomar a sua cruz, me seguir, né, vai ser um desses seguidores que vai tomar, né, deixar tudo e me seguir, para poder fazer a vontade de Deus. Então, a gente entendia que quem fazia a vontade de Deus era aquele que seguia Jesus, o religioso, a religiosa, né? Aquele que participava da igreja, era um leigo atuante, consagrado, né? O padre. Então, nós achávamos que fazer a vontade de Deus eram essas pessoas que faziam.
E uma pessoa que casasse na igreja, o sacramento, estava fazendo a vontade de Deus. Então, para a gente, que é católico, a vontade de Deus era só você estar em dia com o sacramento, só isso, né? Foi isso que foi ensinado para a gente durante todo o reino da redenção. Aí aparece uma coisa linda, maravilhosa, uma fofura de pessoa, que é a Luísa Picarreta, né? E Jesus, ele vem trazer uma novidade incrível, né? Uma coisa que nunca a gente imaginou ser possível, né? Uma novidade que a gente já tinha nem pensado, né? Não tinha nem possibilidade de imaginar, não precisava mais nada. A gente achava que era suficiente o estado de graça para a gente poder ir para o céu, morrer em amizade com Deus, o estado de graça. Beleza, confessou, recebeu a unção dos enfermos, está totalmente perdoado dos seus pecados, né? E assim você morre em paz, tranquilamente, recebe a Eucaristia, amém, e vamos que embora. E não tem perigo, todo mundo iria para o céu nesse contexto de ação, de estando confessado, comungado, e receber a unção dos enfermos, apaga todos os pecados, a pessoa está livre, tranquilo, podia dormir sossegado ali, morrer que não tinha perigo. Estava garantido. Aí Jesus vem e traz para a gente o livro do céu, através da Luísa. E aí ele vem trazer uma outra realidade, totalmente diferente, né? E, meu Deus, mudou toda a vida da gente. Não tem nem comparação, né? Como é uma revolução, não tem o que falar. O livro do céu é uma revolução, é uma grande revolução, né? Como ele disse, é uma guerra que ele veio trazer pra gente, né? E é uma guerra mesmo, gente, porque lutar contra uma coisa que você nem sabia que era seu inimigo não é fácil, não. Contra si próprio, contra sua vontade humana, você nem imaginava que tinha um inimigo desse grau, né? Para poder ser santo, precisava vencer esse inimigo, que é o egoísmo, né? Que é essa culpa, que é esse medo que ainda existe, apesar de tudo, apesar de todos os meios que Jesus deixou para a gente ainda tem esse contexto, e a gente não sabia, não tinha a mínima ideia. Então a gente vai então fazer essa consagração e dar a nossa vontade humana, entender com Nossa Senhora que ela não tem vontade humana e por causa disso ela foi a rainha do céu e da terra, por causa disso ela teve o reino da divina vontade, por causa disso Jesus conseguiu vir na terra para poder, né, senão ela não teria. Então a gente foi entender tudo o que aconteceu, por que que ela é Imaculada Conceição, como que Jesus veio na terra, foi por causa da divina vontade. Aí foi entender que a divina vontade é que fez todas as coisas, e que Jesus, ele vai e divinizou todos os atos dos seres humanos, né? E justificou todos os atos, mais bons e ruins e más, foi. Jesus vai, repassa toda a nossa vida inteira, assume cada ser humano, em cada momento e pensamento de cada pessoa humana, e ele coloca a sua santidade nessa vida de cada um, até os maus e os bons, são todos justificados por Deus, por Jesus Cristo. E a gente fala, meu Deus, que maravilha esse conteúdo que ele trouxe pra gente, meu Deus, que revelação, né? A gente não imaginava que 30 anos da vida de Jesus foram principalmente para divinizar todos os atos do ser humano, né? Para mudar a sorte de todos nós, a gente não imaginava, né? Então, agora, qual o efeito das nossas orações feitas assim, dessa forma? Aí, agora, como que acontece? São poucas pessoas que estão lendo o livro do céu, né? Não é todo mundo que está entendendo isso. Tem pessoas que não têm o mínimo interesse em Deus, né? Mas ele quer salvar essas pessoas também, né? E podem estar onde forem. Ele quer que chova sobre elas, né, a luz. Então, a gente entendeu. A gente vai, então, saber tudo isso e a gente vai tentar divulgar isso para as pessoas, falar isso para todo mundo, o máximo de pessoas possíveis para encontrar essa realidade. Então, o livro do céu e querer junto com a gente, meditar esses conteúdos e aprender. E nós que já estamos aí vivendo o reino dentro de nós, porque ele fala, é só você ler o livro do céu, entender que você já está com a divina vontade, né, entendendo, porque é impossível você ler esse conteúdo e algo não mudar na sua cabeça, né, sempre você vai entender uma coisa a mais. E aí o reino começa a querer ser formado em você. Se você, né, aceitar fazer a entrega da sua vontade humana para Maria, né, através dos 31 dias, você começa a receber luzes especiais, começa a fazer parte da vida divina de Deus em você, que ele vem habitar em você. No começo intermitente, ele vai permitindo
né, esse contato com você no começo, para você acostumar a morrer para si mesmo, a não olhar para suas próprias opiniões, não ter mais as suas dúvidas, né, deixar que ele fala e você só fala sim, entendi, sim, entendi, sim, entendi, né, o conteúdo do Livro do Céu, você vai ouvindo, vai ligando, né, tira as dúvidas, né, conecta ali para ver, para ligar o quebra-cabeça, para juntar o quebra-cabeça do anterior que você tinha aprendido na igreja, do evangelho com esse conteúdo, você vai ligando todos os pontos, você vai vendo que tem conexão, que tem lógica, e assim você vai entendendo, depois que você faz esse processo, aí você fala, e agora, Jesus, o que o Senhor quer de mim? Né? O que eu faço? Aí você vai viver os atos, né? Os atos na divina vontade. Porque a partir do momento que você entende tudo isso e deu a sua vontade humana para Deus, você vai ser essa morada dele, né? Ele vai morar dentro de você, vai rezar em você. Você é um templo, você é uma igreja de Deus. É ele, agora não é você mais que vai para a igreja, agora é Deus quem vem para dentro de um templo, né? Para estar ali. E aonde que ele fica na igreja? Ele fica dentro de uma capela, do Santíssimo Sacramento, dentro lá do sacrário. E aí ele não gosta mais de ficar lá. Ele quer estar dentro de outro lugar, de um sacrário dentro de outro templo, que é o templo verdadeiro que ele criou com essa intenção, que somos nós. E aí ele vai continuar lá na igreja, para aquelas outras pessoas que não conhecem o Livro do Céu. Mas para esses que nesse tempo conhecem o Livro do Céu, ele vem mudar para dentro de você. O seu coração se torna o sacrário, o maior sacrário de todos, o que realmente ele sonhou, né, habitar para toda a eternidade, perenemente, permanentemente. E aí você dá esse espaço para ele, né, largando todas as coisas do mundo e deixando de ser humano para ser divino, para você ser uma morada divina. E assim você vai se abstraindo de si mesmo, morrendo cada vez mais para tudo que é humano, não se apega mais nada humano, só se apega à vontade de Deus. Então aquilo que ele planejou para a sua vida, você aceita as coisas do jeito como elas são, sem nunca questionar nada. Tudo que acontece, de bom, de ruim, que te acontece, está dentro do âmbito da divina vontade. Então você não tem escolhas mais, assim, fora dessa vontade divina. A sua escolha é ficar inerte, nulo, e deixar as coisas acontecer. E aí a sua escolha é colaborar com essas coisas que estão acontecendo agora, hoje. Então, se uma pessoa vem até você e fala com você, você presta muita atenção, porque o que está acontecendo nesse exato momento que essa pessoa está falando com você é a vontade de Deus que permitiu com que ela viesse. Então, você não questiona nada. Tudo que acontecer é para a glória de Deus nesse momento. Então, é muito simples, né? Começa as coisas que acontecem. Se está chovendo, é para a glória de Deus. Se está com sol, é para a glória de Deus. Né? Se você está doente, é a glória de Deus. Se você consegue trabalhar, vai para o seu serviço, é a glória de Deus. Se você, né, nesse dia não vai trabalhar por algum problema que aconteceu, é para a glória de Deus, que você foi cuidar do seu filho, que você estava com seu filho internado, alguma coisa aconteceu, você teve que faltar, pegar atestado, ou você não está bem, faz uma cirurgia, tudo é para a glória de Deus. As coisas como vão acontecendo, vão se conectando, tudo é para a glória de Deus, tudo é a divina vontade que está acontecendo ao seu redor. E você não questiona nada, não fica fazendo nenhuma confusão com nada, e vive uma vida mais livre possível, né, sabendo que tudo está dentro da ordem, como Deus deseja. E assim você vai. E essa vida, esses atos que você vai fazendo, nessa resignação e nessa felicidade que você está vivendo, porque não tem motivo para brigar com ninguém, né? Tudo você sabe que é vontade de Deus, tudo está sendo ordenado por ele, então não tem motivo de ficar bravo. Você pode até passar raiva, como a Luísa passou nesse trecho, né? Que Jesus sumiu, ela ficou com raiva, mas depois resolve, tudo passa. Tudo que acontece com a gente passa, é incrível, né? As coisas que acontecem de chato, quando a gente vê, se a gente se acalma, né? Logo já se acalma, e quando a gente vê, as coisas já aconteceu diferente, já passou aquele pesadelo, passou aquele momento ali, né? Se você conversar direitinho com as pessoas, falar a verdade, né? Se precisar falar alguma coisa, você vai e fala a verdade, você, né, reza, pede para Deus resolver aquele problema para você, te ajuda, te dá força, Senhor, me dá força para suportar isso. E essa vida que você começa a viver, sendo esse templo de Deus, ele morando dentro de você, ele começa a te inspirar para você fazer coisas além, né? Fazer coisas além de amor, de divulgação do Livro do Céu mesmo, né? E você participar de uma dessa comunidade para estudar e ajudar a divulgar esse conteúdo, falar desse conteúdo e começar a entender isso para explicar para as pessoas, e assim vai.
ele, é isso que ele quer, né? Porque ele quer que todas as pessoas tenham esse conhecimento. O máximo de pessoas possível alcance esse conhecimento para formar o reino dentro delas, que é esse sacrário vivo dentro de Deus dentro do tempo, que é o ser humano. E esse reino que vai estar ali, Deus traz o céu inteiro para morar dentro de você, praticamente, né? Porque onde ele está, os anjos santos não vão ficar longe dele, vão ficar dentro junto. Então, você está sendo um céu, uma habitação de Deus, enquanto você está vivo na Terra. E aí, ele está rezando em você, Jesus está continuando a vida em você. Então, essas orações que são feitas, é o próprio Jesus, o Espírito Santo, que está fazendo através de você, na sua vida. E aí, quais os efeitos dessa oração? É expansão, né? Expansão do reino da divina vontade. O reino tem atos, né, para poder esse reino ser visto, que são os atos de amor, né? E esses atos de amor nem sempre são atos bonzinhos, onde você passa a mão na cabeça e faz carícias nas pessoas. Muitas vezes esses atos de amor também são exortações, né? São palavras às vezes difíceis que você vai falar para as pessoas, que às vezes você vê uma situação errada e você é chamada por Deus numa ousadia muito grande, numa coragem muito grande para falar, olha, está errado isso aqui, vamos corrigir, vamos colocar na ordem essa circunstância. Então você vai sendo chamado por Deus para ser um instrumento e você vai aonde for para fazer a vontade de Deus. Para que a vontade dele seja feita naquele local, quando ele te inspirar, você vai com fé e coragem, porque você não tem medo de nada. Ele está dentro de você e ele está te conduzindo. Então, se alguma coisa você fizer mais claro, que você, ele nunca vai fazer você pegar uma arma na mão e dar um tiro em alguém, né? Não é isso que a gente está falando aqui. Porque isso não é obra do reino da divina vontade. Violência nunca vai acontecer, né? Porque Jesus mesmo nunca fez um ato de violência, nem Nossa Senhora. Então, às vezes a gente fala assim, ah, então tudo que a gente fizer de bom ou de mal está na vontade de Deus. Não, não existe isso. Né? O mal a gente não faz, porque o filho da divina vontade não peca. Então, o mal que vai ser conduzido por Deus na permissão, na vontade permissiva, é da pessoa que está longe de Deus, que está fora da vontade de Deus. Então, a gente está orando a Deus e Deus está orando em nós para poder reparar, para a gente reparar fazendo o contrário do que os outros estão fazendo de mal. A gente vai só amar. Só amar, só amar e só amar. Em todos os nossos atos, a gente vai espalhar a beleza, espalhar a felicidade, a verdade, a justiça, a paz. Então, onde a gente for, a gente vai ser um outro Jesus. A paz esteja convosco. A gente vai chegar nas pessoas como Jesus. Não tenham medo. Vai continuar aquela obra. Lembra aquela obra de Jesus? Ele passava em todo lugar, não tenham medo, a paz esteja convosco. Ele vai acabar com a culpa nesse tempo e com o medo desse tempo. E nós somos os Jesuses, que nós iremos acabar com o medo e a culpa desse tempo, né, nas pessoas. Então a gente vai fazer só o bem, eu sumo bem. Então, aí as nossas orações vão reparar, as nossas ações vão reparar todas as ações contrárias que são feitas pelas outras pessoas que estão longe da vontade de Deus. E aí, por nós fazermos esse ato de reparação, Deus fica satisfeito e feliz com a gente, só olha para nós. Ele fica tão satisfeito e olha para nós que ele vai fazer com que, né, ele nos dê mais oportunidades para a gente poder conduzir esses momentos, né, de levar as pessoas à fé, à nova vida. Vai nos dar oportunidades, vai fazer crescer e expandir essa mensagem, e ao mesmo tempo ele vai começar a iluminar também trabalhando com a gente, porque nós estamos trabalhando juntos, nós fazendo com a parte material e humana, a força humana, com a nossa voz, e ele atua com o poder divino, sobrenatural e espiritual. Então nós estamos unidos, trabalhando juntos. Então, aonde a gente alcança, ele dá uma missão para você hoje, e você vai falar com aquela pessoa hoje que veio até você precisando de ajuda, que você vai falar, não tenha medo, irmã, né? Não precisa ficar com medo, né? Deus está contigo, Deus está nessa situação, presta atenção, você está se sentindo, né, desamparado, porque você está com algum problema, mas só que Deus, olha, ele está nessa situação, e você vai acalmar aquela pessoa, só aquela pessoa, e Deus, ele vai acalmar, por causa de você, milhões de pessoas que estão na mesma situação daquela ali, entendeu? O ato que você faz pequenininho repercute. O efeito do seu ato, que é a oração, porque você está fazendo em união com Deus, então tudo é oração. O ato de amor que você está fazendo em direção a uma pessoa, ou a oração mesmo que você está fazendo só aí
só você e Deus, em direção às pessoas, né, para poder converter, para poder, né, essas pessoas encontrar Deus, para você pedir saúde para as pessoas, pedir a cura para essas pessoas, pedir o reino da divina vontade para que venha na terra. Então, essas orações que você está fazendo e os atos que você está fazendo, que também é oração, é orar, a ação, né? Então, tudo que você produz na divina vontade, até lavar uma louça que você está lavando, o respirar seu, né, na divina vontade, porque você estando na divina vontade, aceitando tudo que está acontecendo ao seu redor, você está na divina vontade vivendo. Então, a divina vontade considera até os seus batimentos cardíacos e respiração. Então, esses atos são atos de amor também, porque você está aceitando estar nessa condição, com essa consciência plena de que você está vivendo para a glória de Deus. Você só está ali para a glória de Deus, e às vezes Deus não te pede nada. Você fica só trabalhando no seu ofício lá da sua casa, de lavar louça, cuidar da casa, ele não está te inspirando nenhuma oração, né? Ele não está te inspirando nada, mas você está vivendo na divina vontade naquele momento. Então, esses atos que você faz ainda é também oração. E você está satisfazendo. Tem outras pessoas, muitas outras pessoas, que estão fazendo esses mesmos atos que você, mas estão fazendo totalmente fora da vontade de Deus. Totalmente em desarmonia com Deus, né? E assim, Deus vai pegar e vai fazer a parte dele. E nós fazemos a nossa. Nós fazemos um pequeno ato e Deus faz um grande ato. Entendeu? Junto com a gente. E esse grande ato dele é repercutir esse orvalho de amor benéfico para todas as outras pessoas, para que elas possam também começar a ter consciência da presença de Deus. Começar a ter consciência de que não precisam ter medo. Deus começa a vir no coração delas, de uma forma ou de outra, ou através de pessoas também, falar: não tenha medo, né? Deus te ama, né? Você é amado por Deus. Ele começa a sentir através da natureza, a pessoa começa a sentir isso através da natureza, ela começa a sentir através de graças que Deus vai mandando, luzes que Deus vai mandando para essa pessoa. Lá na Austrália, lá. Eu estou aqui no Brasil, mas lá na Austrália, aquela pessoa que está lá, que está lavando a louça e você também está, ela parece que sente alguma coisa diferente, que vem sobrenatural, que ela nem sabe que efeito é esse, mas está acontecendo por causa de você estar rezando na divina vontade. É um mistério, é um milagre, mas é o jeito de Deus trabalhar. Ele está feliz quando ele vê que uma pessoa está na vontade divina. E por causa da felicidade dele, ele gosta de doar. De graça. Ele gosta de doar. Aí ele vê você e fala: por causa de você, eu vou fazer também para outros. E vai, ele vai ver a disposição de outras pessoas e vai, dentro da disposição delas, ele vai entrar e vai atuar. Só por livre bondade. Por vontade divina, que é a pura bondade dele, de graça, misericórdia e graça. Então é isso que eu posso dizer, né, dessa sua, da palestra, que aí vai falar justamente, ela fala que passei uma manhã rezando junto com Jesus na sua vontade, mas ó que surpresa, enquanto rezávamos, uma era a palavra, mas o querer divino se a difundia sobre todas as coisas criadas e em todas as ficava sua marca. A levava ao céu empírico, e todos os bem-aventurados não só recebiam a marca, senão lhes era causa de nova bem-aventurança, né? Uma felicidade a mais.